들어가니까 자 충분하게 들어가고 있습니다. Ele tirou a foto tudo quanto é jeito. Até eu caindo assim, vi até meu cofrinho assim caindo. Que dia? Um ano vou poder passar. Até meu cofrinho tava vendo, tava caindo. É pra baixo, Nilson. Aí, ó. Pessoal, eu vou fazer mais um pouquinho.